Bora lá. Um joguinho novo de terror. Espero que gostem. E vamos lá. Did you finish your drink already? Yep, careful. It might break. Now it'll only be a minute. Mommy just has to make sure that the cake is perfect. Bora. E aí, Ed? Vem. Que você conta de bom? Happy birthday, sweetie. Você tá de brincadeira. Você tá de brincadeira. Pô, sacanagem, hein? E agora? Here it comes, through the tunnel, choo-choo. Isso eu tenho que concordar. Não. Por isso, amigos, quando você vê que está trovejando, desliguei da tomada. Look what I found. I wonder what it is. Why don't we go upstairs and find out? Queria um pedacinho desse bolo. Oh my, how much cake did you have? É sim, Ed. É um jogo de terror bem assim, fofo, mas você tem uma história bem forte por trás, sabe? Hey, you found me. My name is Teddy. Nice to meet you. Hey,
What's your name? Not much of a talker yet, eh? Let's play a game. I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking. Come here. Turn around and cover your eyes. There. You can look now. Warmer. Pretty warm. Super warm. Super warm. You found it. Urso não é confiável. Wow. Is that a music box? Does it work? What's this? Five thirsty animals up on a dry, dry hill. We could use a drink, they sang and started to drill. Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fairly well. Hey, pick me up and carry me on your back. I want to show you something. You need someplace very dark. How about your closet? It has to be darker. Shut the doors completely. It has to be darker. Shut the doors completely. This was the place. Maybe you are. What are you doing in the closet? Oh, are you playing with a new friend? Hello, Mr. Bear. Nice to meet you. How are you today? You've got to stop hiding from Mommy. I hope you had a good birthday, huh? Mommy would be very sad if you didn't. And now it's time for bed. If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day. Every little boy and girl are sleeping all over the world. And they're waiting just for you. We should keep them. Thank you.
mulher tira o vestido perto dele. O anjo. Ai, meu chat. Uma influência. Bem que a cara do urso realmente é bem suspeita. Okay. Por aí. Not right. You need to find me your mother. Shh. You have to be very quiet. Can't let it find us. Thank you.
cagar aqui, ó. Tá me caçando? Vocês vão descobrir, eu não vou falar. More like a memory of her? Quebrei as pernas. Inside, if you help me out. Por que que você já não tava nas costas, seu sem vergonha? Maybe it requires some sort of key. Is there anything we can use? Ainda tá com a caganeira aí. Where are we? Oh.
Passou já? Entendi. Bicho. Deus, pra que vocês vão ficar latindo? Por nada? Ué, cadê a corujinha daqui? Eu tô, é cega, hein? We're trapped.
detalhe em tudo, mano. Os cachorros tá bravo assim. We made it back. We have to find a way to safety. Find a way out of this mess. Sim, eu fui trocar meu pijama. Suei. She must be so worried about you. But don't be afraid. You and me will work this all out together. Sim. Time to lose.
those floaty things. They look like memories. Maybe the next one is behind those roots. Tem uma reggae aqui. Fica entalada, nunca vi. Um bebê gordo. Ai, me moei. Por que que a caixa mexeu de novo? Capaz, hein? Eu fui um bebê, eu também fui. Olha a cara desse bichinho. Capaz, hein? Caminho certo, agora só pra mim. Tem certeza não, né? Não, tava assim, a caixa é ali, né? É, tá certo. Isso aqui.
tô sentindo que eu tô dando a volta, pra variar. É bom que demora um pouquinho a mais. Vou apertar pra ver se tem um desenho aqui. Será que tem um desenho aqui? E aí, Charles? Gordo. Eu também. Aí acho que uns 50 e poucos centímetros. This place feels. Let's not dwell here for too long. Tu me és. Oxi, ai, não fui eu que falei. Olha o bicho feio. Eu tô com medo do bicho feio. Corre, neném, vamos correr. Peraí, gente, deixa eu acender a luz aqui rapidinho. Tá escuro. Ah, vai, sai daí, ó. Vai se comer o quê? Vai. Aia! É bem forte com um bebê de 2 anos, hein? Vocês querem ver o bicho? Olha o bicho. É a espírito. Vocês viram o bicho? E por acaso tu jogando reciclo, Luca? Não gosto do bicho.
Brincadeira, Luca. Aí eu tenho que estar jogando recorte. Que não é o que vai acontecer. Opa. Esqueci de virar. Como um bom bebê, Larissa, eu sou medrosa, então eu sairia correndo. Aí corre, alô, boa tarde, boa noite, tudo bem? Né? Mas vocês vão entender depois. Não vai demorar muito para vocês entenderem, não. Mas vocês forem mais. Que é o caso do Lucas. Que isso? Vocês viram a educação do Lucas? Ele não tem educação. Ele xinga as pessoas. Que isso?
Vou até pegar pra ler. Ah, sai daí, Lucas. Good. Another one down.
very close to her. I can feel it. Oh, she must be so worried about you. Geralt, desce daí. Errei.
Liga a torre 4, ai, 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 viu? Vou tirar as mensagens, viu? Caloteiro. Cancelou com a G4. Obrigada! Por essa vocês não esperavam. Ajuda. Claro que não, a gente também não gosta de R4. Viu? Milha vai demorar. Vocês que lutem. Vai continuar demorando. Se reclamar, eu vou aumentar, hein? O Imp falando que eu não faço live, mas ele também é outro, né? O Sujo falando mal lavado. Ô, porra.
sugestão é vocês não chegarem no requarto. Por que que eu vou fazer vocês chegarem no requarto? Não faz sentido. Sobe. Hidratação, deixa eu apagar a hidratação do Ed aqui, dá pra pausar aqui e botar a mãozinha na cara. Hidratação paga. Ai. Peraí. Cuidado. Essa garrafa aqui, que saco. Ai, tô entalado. Não, eu não tenho barulhinho, não. Ai, fizeram o vídeo. Pode quebrar as garrafas, né? Senão os meninos xingam. Garrafa de cerveja deles. Você não retornava, tá de boa. Nossa, parece que aqui tem um rosto desenhado, olha. Obrigada pelo 10 bits. We got the final memory. Let's hurry. Ai. Sai daí, chefe. Não tem essas coisas aqui não, menino.
tá difícil de dar. Eu vou fazer o Pix, relaxa, pra vocês. Como grupo, né, meu? Oxi. Meu ursinho! Quero meu ursinho de volta. Corre, neném. Not now. Not now. I said not. None of us want that. Gente, por que que meu Deus? Ah, cuida da vida, vai. Não falei. Claro que não. Tem gente jogando ainda.
isso, Kaka. Did you like your gift? What happened to his arm? We'll fix it. Quem entendeu? Nenhum de vocês, né? Que na verdade nenhuma. Já. Sim, acabou. Sim, é verdade. É, o Miss Fortune é muito bom. Eu também, Guilherme. É isso aí, gente. O joguinho acabou. Eu vou tirar daquele de obrigado. Eu não tenho a DLC. Casualmente. Sai daí, vai. Mas é isso aí. Vou ver se a Sam aparece pra gente jogar alguma coisa. Se não, eu vejo se os meninos querem jogar alguma coisa. Eu duvido muito. Mas é isso aí, gente. Muito obrigada. O joguinho é curto mesmo. É o fim. Não, Charles. Já, Charles, eu tenho que encerrar a live pra abrir outro jogo. Vai ficar querendo o requarto. Não. Vai ficar querendo. Fiquei bem até depois.
Acho que eu volto sim com algum joguinho de novo. E eu não tenho não. É, sai daí, vai, Charles. Só de drama. Então é isso aí, gente. Muito obrigada. Obrigada, Picolino, pelos beats. Obrigada por comparecer todo mundo. Talvez eu volto. A Sammy não me respondeu até agora, eu acho. Deixa eu ver aqui. Sim, ela não respondeu. Então é isso aí, gente. Muito obrigada e até depois. Até já já, provavelmente, não sei. Fui!